Mas que gostosinho, hein? Que delícia que você anda fazendo de férias. Mas muito bem. Nesse momento de descontração, de relaxamento, eu estou aqui também com a minha nova namorada. Que delícia! Nós vamos ver a história de um menino, um menininho, que era muito triste na época de Natal. Ele se entristecia, então ele não abria nenhum presente no tempo de Natal, deixava para abrir depois. E assim começa a nossa história. Feliz Natal? Como assim feliz Natal? Isso mesmo. Isso é uma ameaça. Como assim uma festa para comemorar a alegria, a fraternidade, a união da família? Isso, isso é ridículo. Isso é uma ameaça. Eu não comemoro o Natal. Eu não comemoro o Natal. Eu sempre comemoro depois. Depois que eu abro os meus presentes. Como assim? Como assim? Esses cristãos, na verdade, são violentos. São violentos. Eles querem que os muçulmanos façam a violência deles. Mas eles, que são violentos. Quais, quais são os dados disso? Um dia é que isso está acontecendo? Quais são as violências? Eu, olha, eu vou dizer para você. Teve uma travesti aí que, foi, que foi baleada e as balas formavam uma cruz. Elas formavam uma cruz. Né? Quando isso aconteceu? Olha, eu vou dizer. Esse negócio de Natal não tem nada a ver, viu? Não tem nada a ver. Como assim Natal? Como assim Natal? Você sabe muito bem! Feto não tem identidade civil. Aliás, em um vídeo meu que eu falo a de aborto, eu provo que a mãe é como se ela... como se a mãe fosse um hotel. A mãe é como se fosse um hotel e um filho. É como se fosse um inquilino. Se ela não quer ter lá é lanquina, qual é o problema? Não tem identidade civil. Eu detesto esse negócio de Natal eu Detesto, por isso que eu faço uma pequena malandragem Uma pequena malandragem aqui. Eu sempre lembro os meus presentes depois do Natal Assim eu não estou comemorando Natal <laughs> Que Cristo Que nascimento isso Que Cristinho esse, hein? Nascimento Pois muito bem Aqui tem uma mensagem aqui Uma mensagem para mim Um presente De Maestro Boquete para adulto. Querido Doutor é muito bom debochando a família dos outros com você. Nossa, é mesmo muito bom, viu, mestre Boquente? Você, você é meu índolo. Foi um esventurinho pra você, viu? Um vídeo o que eu ganhei, assim, que Que presente maravilhoso, hein? Que que é isso, Boquente? Que que é isso, né? Essa porra não cresce nem um inscrito por mês, Boquente. Eu vou fazer uma mena densa, um bonequinho. Agora eu vou brincar de boneco? Agora eu vou brincar de boneco, o, o, o maestro? Você, você não está dando meu? O que, é que tá acontecendo? Não, isso não pode estar acontecendo um boneco. Um canal que não tem mais nem inscrito. Nem, não, foda-se essa merda. O que é isso? Tá falando que o meu também não tem. O meu tem inscrito sim. O meu cresce sim. São altos papos. Altos papos? Aqui no meu canal? Altos papos? Tudo mais outros papos, hum. De noção, mas vamos falando de não tem sim, o que, que tem? Mais um presente aqui. De Papai Noel! Que Papai Noel? Me dando um presente? Para senhor, nível médio do mar? Que que é isso? Nível médio do man, seu cunho entendeu! Não tem esse negócio de nível médio do mar, não! Quer dizer, tem! Tem sim! A Antártida estava tá ali perto do chile, fica muito próximo. Então que o que é isso aqui? Isso aqui não pode estar acontecendo! O que, que é isso daqui? Você não sabe o que se lavou e o medo que causa a desolação, você não sabe Que tan solo palpitante Não, mas que merda é isso daqui, nem a minha cor tá certa, a cor do dinossauro é marrom Eu sou Dino são espanhol, mas essa merda não pode estar tá acontecendo. Esse é o pior Natal da minha vida. Que dinossaurinho espanhol, quem? isso é ridículo. Tá entendendo? Isso aí é ridículo. Cadê? Cadê mais? Tem mais presente? Não, não tem. Esse é o pior Natal da minha vida. Só ameaças, só ameaças. P presentes ridículos, tá? Esses presentes são todos ridículos. É o, é o seguinte, hein. Você vem falar aí que eu sou o dos cristãos? Não tem essa, não. Eu também sou deboche do Momente, viu? Eu sou o Eu sou o Oh O árabe... O... Viu? Também sei fazer imitações são engraçadas. Você, você não tá achando graça disso? E é, o é que eu vou falar de você, hein, cristãozinho? Cristãozinho sem vergonha. O que, que, que é isso? O que, que, que tá acontecendo, agora? Tá tocando meu, meu celular? Celularzinho? Notificação? Que absurdo é isso? O que, que, que tá acontecendo? Não, um, um, um vídeo do Iago Martins me refutando em pleno Natal. Isso não pode estar tá acontecendo! Ele está me refutando aqui! Isso não pode ser! Não, eu, eu até saí com esse cara, fui pra um, um jantarzinho, um mocinho fui bem legal! Tiramos fotos, até abraçando os amigos. Amigos, quem é que disse que um Anteu não pode ser amigo de um cristão? Olha aqui, bem amigos. Ele até estava concordando que o Nando Mona não, não é um exemplo de cristão. Porque não se sabe muito bem que o único exemplo de cristão é aquele que fica bem quietinho para que a gente possa debochar. Hahaha, debochar dele. Olha. Ai, cristãozinho. Você, <laughs> eu não acredito, cristão, cristão, agora esse argumentista fazendo vídeo, vídeo para me refutar, isso não pode estar acontecendo, isso é ameaça, isso é ameaça, eu acho que ele ficou, eu acho que ele ficou irritando comigo quando soube que eu era um abortista, de qualquer jeito, que a mãe é um hotel e filho em eu acho que ele ficou irritando comigo, não posso estar, eu não posso tá... estar tá vendo isso, Ninguém pode assistir um vídeo desse. Como assim? Vai me refutando no Natal. Isso não pode estar acontecendo.